Bem, obrigado pela presença aqui, pessoal. Eu acho que não só falar da minha trajetória, eu acho importante falar do que é a vida de artista, né? Como viver disso, porque o artista precisa pagar conta, precisa, né? Então a gente sabe das condições do Brasil, a gente sabe que... Não só do Brasil, tá, gente? Eu acho que eu tive contato com artistas de outros países, Estados Unidos, Europa, é difícil viver de arte. Mas é possível, né? Então acho que isso é importante falar disso, né? Então vou começar falando exatamente desse momento da minha vida que eu não sabia, por sei lá, várias questões da época, que tinha a possibilidade de fazer artes visuais e viver de arte no Brasil, né? Para mim, uma pessoa que quisesse trabalhar com criação, tinha que, sei lá, fazer design, arquitetura, né? Propaganda. E foi o que eu fiz, fiz arquitetura, fiquei 10 anos trabalhando, e com o tempo, né, decepções com a arquitetura e também com alguns pensamentos que só eram ligados à arte começaram a aparecer na minha cabeça, comecei a me interessar muito mais por arte, aí migrei da arquitetura para a arte aos poucos, né? Mas o que eu queria dizer é que vocês, né, que estão começando a ter que pensar no que fazer da vida, né? Ah, eu vou trabalhar com o quê? Trabalhar com arte é possível, tá, gente? Então, mesmo que seja muito difícil escutar isso de pessoas mais velhas, né? Talvez enfrentar certas repressões de familiares, de pessoas conhecidas que vão chegar: ah, não faz isso, isso não vai dar em nada, isso não dá para viver de arte. É possível ganhar. Eu conheço artistas que ganham bastante dinheiro, inclusive, tá? Não é só estar ali vivendo de arte. Então, quem for mais ambicioso também, tá, galera? É possível ficar legal, ganhar dinheiro. Isso. Agora, é difícil? É difícil. Como toda profissão que é ligada à arte, é bem complicado, né? Assim, então, mas só estou querendo dizer que é possível. No meu caso, então, como eu não tive esse tipo de incentivo, né, por familiares ou pela sociedade, né, que eu comecei a fazer faculdade em 1999, nem era nascido, né? E aí, eu vim do interior do Rio de Janeiro, então, uma cidade que não tinha essa visão, né, essa abertura de o que você quer ser. Ah, então, assim, por exemplo, eu estava vendo alguma professora falando sobre tipos de arte, você falou alguma coisa de traço, né, alguma coisa, não sei se... Qual você falou? Tipo, de prática do traço. De traço de coisa? De desenho. De desenho. Isso é uma coisa muito mais evoluída do que eu... vivenciei, entendeu? Tipo, eu, como eu sempre fui uma pessoa criativa e eu desenhava todos os dias, desenhava no colégio e tal, isso também não quer dizer que se vocês não desenham, vocês não vão ser artistas, não tem nada a ver, tá, gente? Mas eu sempre fui muito criativo, os testes vocacionais só conseguiu falar que eu ia ser músico. E assim, eu sou o horror em música, então é que eles não davam conta na época de se aprofundar numa questão muito pessoal do que é o que você vai ser na vida, né? Então, ok, então o que eu vou fazer da vida? Vou ser design, vou fazer faculdade de arquitetura ou vou fazer propaganda? Vamos para arquitetura. Então, fiz arquitetura, trabalhei depois em mais 4 anos como arquiteto, até que as coisas começaram a mudar e eu comecei, né, a me dedicar em arte. Foi um período difícil, como eu falei, porque tudo, né, não é fácil viver de arte. Então, assim, eu trabalhava o horário normal como arquiteto, chegava em casa, trabalhava madrugada fora como artista. Né? E aí não ganhava dinheiro como artista, obviamente, só que isso daí foi mudando. De repente eu comecei a me dedicar mais em arte e até ganhar um dinheiro, e eu pude largar a arquitetura de vez. Assim. Então, acho que... assim, sem querer desejar isso para vocês, que é puxado, né, trabalhar 2 turnos, né, mas eu acho que é uma situação bem possível que aconteça para quem
desejar trilhar esse caminho de arte, né? Tem que trabalhar em dois períodos, em duas coisas diferentes, até você conseguir viver só de arte. É, mas vocês vão fazer isso, né? Se for o caso de vocês, com o maior gosto possível, porque você está gostando. Vai gostar de fazer o que você está fazendo, está vendo a sua prática artística crescer e tal. É isso. E então, né, eu acho que eu queria primeiro falar isso, que é importante, né, que pelo menos eu nunca tinha escutado isso de ninguém naquela época, então acho que é importante falar isso para vocês. Tá? Então, se tiver esse, por acaso, essa intenção, não estou falando só de artes visuais, pode ser literatura, pode ser, né, dança, música, vai atrás, entendeu? Dá para viver e é possível. É, agora falando mais da minha produção, né, esse é um livro que junta assim, um pouco mais de uma década dos trabalhos que eu comecei, da minha prática artística. Eu comecei, eu pensava em arte, mas eu não sabia muito bem o que eu ia fazer, se eu ia trabalhar com instalações, com desenho, com gravura, com pintura, e a pintura veio aparecendo com o tempo, assim, eu vou mostrar mais ou menos minha trajetória, e vocês vão entender que no começo não existia pintura, né, então eu comecei trabalhando com instalações. E aí, obviamente, como um artista visual, eu não consigo falar sem tiver alguma imagem aparecendo aqui, você vai começar a ficar perdido. Eu vou passando aqui as páginas do livro. Tá nesse PDF aqui? Oi? Ah, tem que abrir outro? Ih, caramba, tem que fechar esse, né? Qual que é? Então vamos lá. Bem, nessa, né, transição entre arquitetura e arte, eu ficava, era uma fase que eu tenho até saudade, assim, porque hoje em dia, como eu já estou muito inserido na pintura já toma conta de 99% da minha cabeça, assim. E nessa época, como eu estava ainda experimentando muita coisa, sei lá, eu achava legal andar pela cidade e desvendando lugares, sabe, para conhecer, para buscar objetos e tentar fazer uma relação poética entre as coisas que eu via na minha vida e, óbvio, produzir arte, né? Então, essa escultura aqui, eu fui num cemitério depois de Dia de Finados, então eu peguei todo o material que tinha no Dia de Finados, peguei aquelas velas, derreti, e fiz um trabalho de prospecção com maçarico nesse bloco. Então eu queria com isso mostrar o que são aqueles objetos que foram encontrados, né, no Dia de Finados, que são objetos que as pessoas meio que usam para se comunicar com os mortos, né? É um objeto que a pessoa está ali, ela está mentalizando uma pessoa que já se foi, mas tem aquele objeto que é tipo um amparo material para, né, fazer esse ritual. Então esse, né, então assim, essa é uma ideia muito longe da pintura, mas era, sei lá, foi bom para mostrar aonde que estava, né, essa coisa da pesquisa e onde que eu estava criando assuntos, né, dentro das coisas que eu via da nossa sociedade, do dia a dia, né. E aí depois, paralelo a isso, eu comecei a projetar umas máquinas, tipo essa aqui, que é uma máquina que ela roda esses eixos aqui e ela corta a própria estrutura, né? Então ela depende do próprio movimento para se cortar. Isso daqui saiu de um projeto que eu queria fazer um tronco rotacionar. Então é um tronco em movimento simples, assim. Deixa eu chegar lá nessa. Essas aqui são as primeiras pinturas. Então, esse tronco, né, que eu achei na natureza, eu fiz vários projetos de como fazer esse tronco se movimentar. Então, essa aqui é uma das primeiras pinturas. Caramba, esse aqui cortou.
É. Vamos abrir o livro aí. Ah, é? Ah, tá. Tem como botar as duas partes, você sabe fazer? Desculpa, eu sou... Mas tá bom também, vamos abrindo o livro, né? Então é a página 37, tá? Ah, tá pra você. Pode deixar isso, eu vejo com isso. Porque, dá pra fazer. Obrigado. E aí, gente, por que eu pedi pra abrir o livro? Porque justamente essa máquina aqui, que tá no meio, que é aquela que eu mostrei que ela rotacionava, né? Então, era simplesmente uma máquina que eu inseria, né, estruturas no tronco para fazer ele rotacionar. Então, tirando o tronco, a máquina ficava igual a ela, né? Então, o que acontece? Eu, quando eu comecei a fazer toda essa investigação artística, eu ocupei uma oficina mecânica de um sítio. E aí lá tinham vários, né, objetos, motor, ferramentas, então eu comecei a buscar relações entre as coisas que eu via na natureza, que tinha esse tronco, por exemplo, com aquelas estruturas metálicas. Né? E aí foi minha inserção na pintura, porque eu comecei a sentir falta de um lugar para projetar essas máquinas. E aí eu comecei a usar a pintura para fazer, né? Então essa foi a minha primeira pintura. Que já tem esses troncos, né? Então tem toda essa coisa que eu pensei, uma caixa para aquele tronco. Então essa aqui não tem muito máquina ainda, mas essa segunda pintura, que foi feita, né, no mesmo período, essa daqui já tem todo esse projeto, né? Essa aqui é mais ou menos um projeto daquela máquina que eu mostrei, né? Essa inserção nos troncos e aí como fazer esse tronco rotacionar. Essa aqui eu já queria que o tronco mexesse, né? Então isso aqui eu consegui fazer. Aí eu também usava desenho, né? Então era isso, né? Então foi um processo ali de descobrimento também do que eu estou fazendo da vida, né? Que eu estou fazendo artisticamente. E aí eu pensei em, né, essas relações entre estruturas e os objetos que eu encontrava naquele sítio. E aí esse tronco foi muito representativo, porque aí eu até fiz essa estrutura ali, que ele tem um motor e ele se mexe, mas são movimentos super simples, tá? Era mais uma questão para criar motivo para a pintura. E aí eu fiquei bastante tempo nessa série, esse tronco é uma fotografia de uma exposição que eu fiz no Palácio das Artes, em BH, que foi um edital super legal. Depois eu vou falar da importância dos editais também, pessoal, para quem quiser, né, seguir a carreira artística. É um portal gigantesco que antigamente tinha mais, né, hoje em dia está voltando. Então essa também é outra pintura que tem esse tronco, e eu criei uma parafernália, uma máquina gigantesca que tem uma estrutura que gira aqui, né, que tem esse motor e tal, e aí um troncão de árvore aqui, esses troncos pendurados, né? Então, e aí assim, a pergunta é, o que que é isso, né? Pô, o que que é esse tronco, essa coisa? Eu acho que a arte é um lugar que permite essa dúvida, entendeu? Então, não tem... Tem coisas que a resposta está dentro de cada pessoa, pela experiência de vida dela. Então, você vai achar aquilo, seu amigo vai achar outra coisa. Então, né, quando a gente trabalha com metáfora, tem essa possibilidade. Né? Então, arte não é uma coisa exata. Assim, então. E aí aqui também, né, todas aquelas relações de máquinas com que eu encontrava lá, né, naquela fazenda. Eu vou passando algumas imagens aqui para chegar nas pinturas que eu tenho feito, né? Alguns detalhes. Essa aqui, na página 46, esse aqui é o processo de transição. Então, só para vocês terem uma ideia, a minha primeira pintura de 2011
essa aqui de 2014. Então eu fiquei, né, mais, né, do que aquela 2011, ou seja, desde 2010 que eu comecei a querer pintar até 2014, fiquei 4 anos naquela série. E aí essa é que eu considero uma pintura de transição, de máquinas para arquitetura, né? E aí depois eu vou fazer, a minha investigação vai ser muito baseada no, em ambientes, né? E como eu posso alterá-los e adicionar informação. Então, é bom ver aí, né, na página aí, que dá para ver a pintura maior, né, na página 46. Então, aqui já dá para ver uma espacialidade, né, já tem um chão, né, um tipo de perspectiva meio, né, completamente errada, né, mas isso também não quer dizer que erro é a palavra, né, eu acho que uma perspectiva que não é a realidade, mas, enfim, tem uma perspectiva aqui e aí alguns elementos arquitetônicos já aparecem, né? Então esse é um período de transição. Essa aqui também já foi desse período até chegar, depois eu volto para falar dessa, tá? Dessa instalação, até chegar nessa pintura, que é de 2015, que é a primeira pintura que eu faço um ambiente, né, um espaço arquitetônico mais realista, né? Então, e aí para vocês terem uma ideia, essa tela é maior do que essa. É, essa tela tem 2 por. Quanto é que tem aqui? Ah, 2 por 1,60, né? Então 1,60 é mais ou menos isso, 2 metros. É bem maior até do que essa, né, essa junção aqui da impressão. Então, é uma tela grande. E aí. Essa já é. Essa aqui foi a segunda tela, também do mesmo tamanho. E aí eu tinha uma questão do que colocar dentro da arquitetura, o que, que eu queria passar. Né? Qual é a ideia que eu quero colocar dentro da arquitetura? Então, como foi um período também de transição, eu ainda não tinha um assunto muito específico para tratar dentro desse lugar, desses espaços que eu pintava. E aí, de novo, pessoal, eu, quando estava tentando pintar a arquitetura mais realista, eu tentei uns 2 anos, assim, eu não conseguia mesmo, assim. Por exemplo, essa pintura aqui, essa pintura é um pedaço de uma tela que eu tentei pintar aquele espaço lá, o primeiro espaço, não consegui, foi horrível, experiência horrorosa, e aí eu fui lá, cortei a tela e fiz isso daí. Ou seja, eu aprendi que, né, para eu conseguir, eu tinha que ter paciência, porque a pintura é um processo de camadas, né, que é adicionar muitas camadas, deixar a tinta secar para poder ter contraste, né, e tem que ter paciência, né. E aí fiz essa é a segunda, essa foi a terceira, e aí essa é a pintura que eu considero que eu entro numa, que eu começo a usar, né, a pintura para me comunicar com um tom mais crítico da nossa sobre questões da nossa sociedade, né? Então esse detalhe aqui que eu vou voltar lá em cima no livro lá, que tem ela, ele é ampliado. Ih, caramba, tá ruim também. Bem, vai ter que abrir aí. Que página é essa? 24. Essa tela que está aqui do canto, né, essa daqui, é a tela de um artista francês chamado Manet. Não é o Monet, é Manet. E esse cara é assim, ele foi uma figura importantíssima. Muitos estudiosos e teóricos, historiadores, acreditam que ele foi o fundador da arte moderna. Então, só para vocês entenderem a importância dele, né? Porque ele não foi nessa tela, mas ele é um cara muito importante. E aí ele fez essa pintura que tinha uma mulher nua, deitada, branca, e uma serviçal preta do lado dela com flores, né? E aí,
É óbvio que o foco, né, do Manet foi chamar atenção para a mulher que está nua, deitada, branca, com o corpo perfeito e tal. E aí eu chamei atenção nessa tela justamente para a pessoa, para a serviçal que estava do lado dela. Quem é essa mulher? Né? Então eu trouxe, coloquei algumas coisas, né, algumas referências de uma religião, uma possível... Que ela, imaginando que aqui a gente tem muito forte a cultura iorubá, né? Então imaginando que ela poderia ter, né, por ser uma africana, né, preta, que poderia ter sido de uma cultura iorubá também, eu trouxe questões, né? Então orixás, né, essa questão dos altares, e aí eu chamei a atenção para uma para essa pessoa. E aí, interessante dizer que 2 anos depois que eu fiz essa pintura, uma curadora foi lá no Museu d'Orsay, que é onde está essa pintura do Manet, ela propôs mudar o nome dessa pintura, que chama Olympia, para o nome da serviçal. Descobriram o nome dela, e essa tela, durante a exposição, né, durante esse trabalho de curadoria dessa curadora, essa tela mudou de nome para o nome da serviçal, né? Então, esse foi um trabalho que eu comecei essa coisa de explorar a arquitetura para me expressar com questões da nossa sociedade, né? Então, voltando lá. Aí essa tela, e aí só para, né, voltar, o nome dessa tela do Manet é Olympia, e o nome dessa tela que eu fiz chama Back to Olympia, né? Seria assim, voltando a ela, né? O que a gente tem a dizer sobre ela. Então, essa é uma tela bem grande, ela tem quase 2x3, então, e ela também, eu usei esse espaço para me comunicar de como que é a estrutura, do que a gente tem de estrutura na nossa sociedade, né? Então, então assim, só para vocês terem uma ideia, esse detalhe que vocês estão vendo aqui, deixa eu ver qual que é isso, são 7. Esse detalhe que vocês estão vendo aqui, ó, ele é, será que eu posso dizer que esse é quase 1x1? Talvez. Acho que esse detalhe na pintura real era um pouco menor, assim, um pouco menor do que isso. Só para vocês terem ideia do tamanho dessa tela, né? Porque esse detalhe está aqui, ó. Entendeu? Então essa tela ela ocuparia, né, quase que essa parede toda. E aí eu adiciono informações sobre essa estrutura da nossa sociedade, né? E aí o nome dela é Percorrer Tempos e Ver as Mesmas Coisas, né? Então a gente tem uma sociedade colonial, né, que a sociedade brasileira que foi fundada, né, com bases coloniais, então tem todas essas questões e problemas que nós vivemos de desigualdade, né, que tem isso como o gênese, né, da nossa questão como sociedade, vem de uma sociedade colonial, né? Então eu fiz isso que seria uma tradicional família de classe média alta brasileira, né? Uma igreja, né? O casal do senhor e senhora do engenho, né? E nesse caso aqui, os escravos, né? Então, eu expus, e pelo nome eu coloquei que isso foi um problema do passado que ainda existe, né? Então, percorrer tempos e ver as mesmas coisas, né? Bem, esse é um trabalho anterior. Esse é um trabalho que foi a minha entrada para falar de religião nos trabalhos, né? E aí hoje em dia eu considero a religião o principal assunto da minha produção. Então, vocês vão entender melhor que eu falo dessa questão da igreja, né, a igreja católica que, né, veio, fundou o país, né, mas fundou
através de bases escravocratas também, ela, né, chancelou ali a escravidão como uma prática mercantil moderna, né, então que isso foi um problemão no passado, uma coisa um problema de estrutura que não existia, não era um problema para eles, mas hoje em dia é reconhecido, até a Igreja Católica mesmo reconhece que as práticas que ela, por exemplo, você vai numa cidade igual Ouro Preto, né, a cidade inteira foi, as igrejas, todas as ruas, tudo, todas feitas com mão de obra escrava, e a igreja estava, né, naquela época, aprovando tudo aquilo. Né? Então tem essa questão da religião usada como um sistema de poder junto com políticos, né? E hoje em dia a gente vê também algumas igrejas, por exemplo, no Rio de Janeiro, que tomam conta de áreas junto com a milícia. Né? Então, eu vou chegar nesse assunto que vocês vão ver mais para frente. Então, aqui foi a primeira vez que eu usei religião. Então, esse santo, que é o Santo Ranieri, ele, numa tela que tem no Louvre, acho que não tem essa tela aqui, né? É uma pena, porque isso seria bom. Enfim, tem internet aqui? Será? Tem internet? Mas eu acho que dá para passar, assim, eu acho que dá para só explicar. Porque, assim, essa tela do Louvre tem um santo que tem, ele tá voando, tipo com um foguete. E aí eu reproduzi ele aqui, nessa tela. Ele tá voando para salvar alguns prisioneiros na cidade de Arezzo. E aí, esse é de um pintor renascentista chamado Saceta, né? E aí eu peguei essa referência do santo que voa para colocar ele em outros assuntos, né? Então aqui ele está saudando candomblecistas, né? Então tem esse embate da religião, né? De uma religião ocidental, europeia, para a religião africana, e todo esse embate que aconteceu durante o período de colonização, né? Esse é um trabalho que fala disso também, que se chama aproximação forçada, né? Que é essa aproximação de uma religião de matriz africana e uma religião, né, católica, cristã. Aqui nesse trabalho tem um altar, né, de candomblé, enquanto aqui tem nas paredes esses, né, afrescos cristãos. Né? Essa é uma tela política, né, da época do golpe, então eu me coloco, então, mais uma vez, eu usei a tela para colocar uma opinião sobre o que aconteceu quando a Dilma teve o impeachment da Dilma, quando o Lula foi preso também, então aqui eu emiti minha opinião sobre esse episódio na tela. Então, mais uma vez, eu uso a arquitetura como veículo para expressar ideias, né? Esse aqui é uma foto do último discurso do Lula antes dele ser preso, né? E aí eu considero esse trabalho, que é a Sala dos Provedores, talvez o meu trabalho, enquanto pesquisa, o trabalho mais importante, porque ele foi o início de uma pesquisa grande que eu fiz em instituições coloniais aqui no Brasil. Esse espaço é a Sala dos Provedores da Santa Casa de Misericórdia no Rio. Então, historicamente, todo provedor, todos esses provedores que estão aqui, são pessoas da elite e de muito destaque social. Né? Então, são pessoas ricas, porque a Santa Casa de Misericórdia, ela depende de filantropia para existir. Né? E aí eles pegam essas pessoas, que são pessoas, né, da elite, para coordenar toda essa junção de, né, para coordenar a própria instituição e para captar recursos, né? Só que desde aquela época, desde 1700, esses provedores estavam envolvendo com enriquecimento ilícito, e muitos deles desviando verba da própria instituição. Então, desde aquela época, e quando eu fiz essa pesquisa na Santa Casa, que foi 2018, um provedor estava sendo preso por desviar a verba da instituição. Ou seja, será que esse
né, esses 10 personagens históricos que estão na Santa Casa de Misericórdia. 50% deles foram envolvidos com enriquecimento ilícito. Será que esse é o retrato da elite brasileira, entendeu? Será que é uma porcentagem que, da elite que pensa em só desviar recursos para si e não para fazer, né, o que deveria estar fazendo, né? É óbvio, né? A gente vive isso diariamente, né? Políticos e pessoas da elite envolvidos em, né, desvio de verba, enriquecimento ilícito, etc. E aí tem várias questões, né? Escravagistas, esse cidadão aqui, que eu não lembro o nome, ele votou contra a abolição. Então tem toda essa questão, né, da formação da elite da nossa sociedade, do pensamento da elite. E aí aqui, né, você tem outros provedores manipulando uma linha, né, que nessa linha tem, assim, notas, né, aquele bolinho de notas, assim. E aí também uma questão estética, que foi a entrada dos fios, né, na minha produção. Então aqui tem uma linha que está puxando dinheiro e cai aqui num bololô danado, que chega, faz um território que tem dois escravos ali, né? Então, esse trabalho fala disso. Então eu considero ele talvez o mais importante em termos de pesquisa, porque eu fui numa instituição, fui na Santa Casa de Misericórdia, pedi autorização para tirar foto de vários, fazer pesquisa, e depois disso eu fiz uma crítica na própria instituição. E aí esse trabalho se chama Instruções para a Administração das Fazendas, que pode ser também uma das minhas séries mais conhecidas, que eu pego um espaço colonial e crio uma paisagem, dentro daquela arquitetura, uma paisagem do Brasil colônia. Né? Então, esse trabalho vai ser, dá para falar melhor dele nesse daqui, que é o... Instruções para a Administração das Fazendas, que é esse aqui. Esse é o Instruções, esse aí já pulei para a página 105, pessoal. Esse é o trabalho Instruções para a Administração das Fazendas 2, que tem, depois dele eu fiz várias instruções e tenho feito até hoje, que, como eu falei, dentro daquela arquitetura eu criei uma paisagem colonial, né? A senhora do engenho, o senhor do engenho, os escravos e a religião, né, a igreja apoiando, né, e estruturando todo esse sistema. Né, então esse é um detalhe da senhora do engenho, né, aquela questão da linha manipulando um corpo, né. E aí, o senhor do engenho. E aí eu uso essa questão da azulejaria portuguesa, que é muito cultural nossa, né? Sempre tem isso em vários locais, várias igrejas, para criar uma outra história. Né? Eu uso, na verdade, só a estrutura do azulejo e dentro ali eu crio uma história falando sobre isso tudo que a gente vê, né, na nossa sociedade. Então, voltando lá na produção, comecei a falar das instruções para a administração das fazendas. E aí aqui são trabalhos que falam também disso, né, da religião e de como ela foi usada de maneira... por muitas pessoas foi usado como uma ferramenta de estruturar interesses e com isso movimentar toda essa estrutura da escravidão aqui no Brasil. Bem, essa aqui é uma série, essa é uma outra série que eu até quero voltar a trabalhar, que ela fala mais sobre arquitetura e essa questão do ornamento, né? O que que é
qual é a função do ornamento para se valorizar um personagem, que no caso, né, de igrejas, os santos, né? Então, qual é a função do ornamento, né? Então, é um trabalho mais de significado, né, de toda aquela arquitetura e os objetos. Então, assim, mesmo retirando o santo, ainda assim o ambiente continua com uma estética que te relembra a um ambiente religioso, né? Então, eu quero salientar com isso a importância do ornamento para esse tipo de linguagem, né? De narrativa, né? Dentro dos espaços. Esse é um trabalho que fala mais de arquitetura, né? E de ornamentos do que questões diretas, né? Igual eu falei lá dessa série anterior, né? Então, aqui mais uma vez, né? Os escravizados, né? O anjo se comunicando com eles. Eu estou pulando alguns trabalhos, tá, pessoal? Só para não ficar repetitivo, né? Aqui também toda essa estrutura, essa ábside bizantina, né? E ali uma estrutura colonial, né? Bem, aí eu queria chegar nesse trabalho aqui, que é já um começo de um interesse de falar sobre coisas atuais, não tão históricas, igual eu falava, né, naquelas ambientes coloniais. E aqui eu usei espaços modernos, né, espaços contemporâneos de metrô. Então, aqui eu começo a falar mais de questões políticas atuais e também questões da nossa sociedade, né? Esse é um trabalho, uma exposição que eu fiz em 2019, chama Quem Eu Devo Pagar a Minha Indulgência, né? Que foi essa pichação que eu fiz ali na parede, né? Então, esse foi o nome da exposição. E aí, esse trabalho foi um trabalho anterior a uma série importante também, que é essa daqui, da página 92, que é o Vendedor de Miniaturas. E aí, esse trabalho, ele fala dessa questão que eu falei, né? Assim, se no passado a gente tinha uma estrutura social, os políticos, né? O senhor, a senhora do engenho, a igreja e os escravizados, né? Aqui já é diferente, aqui já tem policiais, milicianos, pastores, como eu falei, pastores de igrejas que são mal intencionadas, né? Principalmente lá no Rio de Janeiro, a gente sabe que tem muito disso. Pessoal, eu estou aqui falando sobre religião, não estou falando especificamente que a religião é uma coisa ruim. Estou falando de como ela é usada de maneira ruim, entendeu? Porque as pessoas usam ela para estruturar um sistema de cobiça para dominar áreas, né? Então, desde o passado colonial até agora, né? Então, eu criei esses bonecos, né? Então, esse vendedor de miniaturas é um espaço fictício de um vendedor que ele vende pastor, vende policial, vende miliciano, vende santos, né? Então, tudo isso que estrutura a nossa sociedade, né? Então, esse foi o primeiro trabalho da série, que é uma série importante também, que eu uso esse espaço de metrô para isso, né? Então, tipo, né, igual o vendedor usa para aqueles ganchos de bala, né, que vem também para vender os objetos dele, né? Aí eu vou passar para os outros vendedores de miniaturas agora. Isso aqui, tá vendo, gente? Ó, são outros trabalhos da série Instruções para a Administração das Fazendas, né, que falam dessas mesmas questões que eu falei já, né? Então, esse é o Instruções 3, esse é o 5, não, esse é o 4, e aí esse é o 5. Então, aí esse é o vendedor 2, né, que eu fiz aquele esquema tipo vendedor de rua que coloca no chão.
qual página que tá aí? Deixa eu ver. 124, né? E aí, esse é um... Esse trabalho, como eu, ele foi... ele foi para uma exposição em Nova York, eu pintei uma cena de um metrô em Nova York, né? E coloquei questões que não são só do Brasil, né? Todas as questões que eu abordei. Então, o vendedor de miniaturas funcionou muito bem lá também. E aí ele foi exposto lá. Foi a primeira vez que um trabalho meu foi exposto lá fora, né? Esse aqui são jornais, né? Que eu comecei também a desenvolver uma técnica de como usar o jornal para falar coisas também. Então, eu fazia uma impressão ao contrário no acetato e batia na tela assim, e aí o jornal meio que carimbava na tela. Então, depois eu mostro um detalhe sobre isso. Essas são instruções 3, né? Então, já é uma exposição individual que eu fiz aqui em São Paulo ano passado. E nesse trabalho eu meio que produzi os bonecos, né, também. Eu tive, para essa exposição, eu quis produzir os bonecos que eu comecei a pintar nesse espaço fictício, né? Essa aqui é a Estação República, aqui em São Paulo. E aí esses são os bonecos, né? Essa instalação, né? Toda essa instalação que eu fiz aqui, eu meio que reproduzi ela com esse boneco, né? Então aqui tem, né, os pastores, o policial, o Santos. Aqui tem um adolescente morto, né? Infelizmente a nossa realidade. E é isso, né? Então eles estão todos enfileiradinhos aqui. Estação Catete, no Rio de Janeiro, vendedor de miniaturas também. Isso aqui já é uma tela que fala desses personagens, né? Pastor, traficante, esses personagens do sistema de poder da cidade, né? Então, o policial, né, o miliciano, o adolescente morto e o Santos, né? Essa é uma série uma série nova, né, que eu fiz para essa exposição do ano passado também, que eu pego uma cena, na maioria das vezes medieval, assim, que são afrescos, e eu coloco personagens de hoje em dia, né? Então, essa mais uma vez eu peguei uma tela do Saceta, que se chama O Santo Antônio Agredido pelos Demônios no Deserto, e eu criei o Antônio Agredido pelos Demônios, né? E esse cara está sendo agredido por pessoas com roupa de hoje em dia, né? Então a ideia é aproximar tempos, né? Usar a pintura para pegar uma paisagem medieval, trazer essa paisagem para hoje em dia, né? E com isso incitar quais são os problemas que nós temos hoje em dia, né? Quais são, né, quase que metaforicamente imaginar quais são os demônios que a gente tem que enfrentar hoje em dia, diferente, obviamente, dos demônios enfrentados, né, pelo santo na narrativa bíblica. Né? Isso aqui faz parte dessa série também, que tem esse subsolo, né? Esse casal está alheio ao que está acontecendo, enquanto tem esse subsolo aqui, né, e essas pragas estão, né, subindo aqui pro... Isso tudo são referências de pintores, né, da antiguidade, né, tipo Giotto, Van Dyck, Van Eyck, vários outros pintores. E aí, mais uma vez, né, vendedor de miniaturas, Estação Carioca. Então, né, os objetos que ele vende, né, que eu já produzi, estão ali na escada. Isso aqui é uma cena
Todos os espaços que eu pintei eu fui no local, sabe? Então faz parte da minha pesquisa eu tirar foto do, né, do espaço. Assim, não que seja impeditivo, alguém me mandar uma foto legal e eu falar, pô, vou pintar esse espaço. Mas eu, faz parte da pesquisa eu ir atrás desse espaço, né? Então eu vou na rua meio igual uma barata aí, olhando, enfim, qualquer lugar assim para tirar foto, né? Então, e aqui eu criei uma cena dessa questão da junção política, milícia e religião que tem acontecido muito no Rio de Janeiro, né? Então, os políticos, uma cena, né, dessas, das igrejas. Essa aqui é uma instalação que eu fiz para essa exposição. Essa aqui é uma instalação que eu falo mais da questão de uma sociedade patriarcal que a gente vive. E ali eu coloco objetos, né? Tem um objeto, né, como se fosse uma sala de um casal, né? Tem os objetos masculinos que ficam nessa parte, extremamente, né, violentos, né, que a violência é extremamente masculina. Aqui é uma cápsula de um canhão, calibre 12, 7.62, e aqui é como se fossem esses projéteis sendo extrudados, assim, virando um mastro, né, que é uma referência masculina, enquanto que a referência da mulher tem essa coisa da joia, né, essa questão muito forte da igreja também, estruturando, né, todo esse enlace. A questão do ornamento, né, papel de parede, pinturas com esses, né, essas molduras todas ornamentadas, né, aqui no separador também. Essa instalação tem um som de um animal, de um pássaro chamado Mãe da Lua, que ela tem um canto muito melancólico. E o homem do campo diz que esse canto traz maior agouro, né? Então o nome desse trabalho chama Materialização do Canto da Mãe da Lua, que é eu dando a minha versão do que seria o mau agouro na nossa sociedade, né? Então, essa estrutura patriarcal, a supressão da mulher, né, nesse quadro aqui, não tem o rosto dela, né? Só está ela vestida de noiva. Esse aqui, por acaso, é meu pai, né? Ele já se foi, mas ele não era militar, já está puto da vida de saber que eu pintei ele para falar mal de uma sociedade, mas acho que eu quero que ele entenda. Aqui, instruções para a administração das fazendas, né? Então, espaço da Santa Casa de Misericórdia também. Então, por isso tem a importância de você ir nos lugares para desenvolver uma pesquisa, né? Eu pintei umas 8 ou 9 telas de espaço da Santa Casa. Esse trabalho é o segundo trabalho que eu usei uma referência de um corpo, né, de uma pessoa, como a referência principal do trabalho, né? Então ele não está falando em si diretamente sobre uma questão, esse trabalho não, mas o anterior a ele, sim, fala sobre a questão do Brasil. Eu tenho que ir lá voltar nele então. Esse aqui é o segundo trabalho que eu uso uma pessoa, né? Agora tem que achar o primeiro trabalho. Esse trabalho. Esse trabalho, eu acho que eu posso finalizar com ele, talvez, né? Bastante, eu já falei bastante aqui, galera. Deixa eu ver o que tem mais para falar aqui. Eu vou finalizar com ele, tá? O que acontece? Essa cena que está aqui dentro, não tem um detalhe, né, dela. Ela é uma obra do Debré, que foi um artista francês que esteve aqui no Brasil Colônia. E ele retratou muito a realidade brasileira do Brasil Colônia, né? E a República, quando teve essa questão, né, dessas viradas, quando o Brasil da República se iniciou, foi encomendado para o Debré uma pintura que ele retratasse o Brasil mestiço.
como é o Brasil mestiço, né? Então, tem os indígenas, os europeus e os escravizados. E essa pintura é super estranha, porque parece, era para dizer que o Brasil, a República, queria comemorar a fundação de um país mestiço. E o Brasil, e o Debré fez uma pintura que parecia que eles estavam se degladiando, esses, né, esses três grupos, né, o europeu, os escravos e os indígenas. Então, e aí que eu fiz, pintei uma pessoa que, ele é, para mim, muito mestiço, assim, não dá para ter uma ideia, assim, se ele é indígena, tem influência indígena, né, assim, nas características dele, preta, europeia, então, assim, tem tudo misturado, então ele é um, essa paixão de Thiago. Então eu coloquei uma pessoa mestiça, né, assim como eu sou também, para dizer, assim, o que é esse Brasil, né, que a República dizia que ia ser igualitária e tal, e na verdade a gente sabe que não é isso que aconteceu. É, então é isso, pessoal. É isso. Se alguém tiver alguma dúvida sobre qualquer coisa ou outra coisa. Galera, se vocês quiserem fazer uma pergunta agora, levantem a mão para eu poder fazer. Não, ela de trás, rapidinho. Levantou primeiro, desculpa. Na maioria das pinturas que você fez, tem uma portinha no bem cantinho. Ela tem alguma representação específica? E é sempre a mesma portinha. Deixa eu pegar aqui. Seria o ornamento mesmo. É, um ornamentozinho. Tipo o oratório. É, aqui ó, tipo na... O vendedor de miniaturas. Isso. Tem aqui embaixo. Só que tem nesse em vários outros pinturas. Qual página que é essa? 93. É tipo como se fosse uma saída, ou algum... Essa aqui, né? Então, isso daqui eu fiz, isso aqui na instalação. Ela tem, é da onde que está o som do canto da Mãe da Lua, né? Então, isso daí é o uso dessa coisa do ornamento, de como isso é forte pra gente, pra evocar um simbolismo religioso, né? Então aqui você tem um espaço de metrô e de repente tem esse portal, esse mini portal que tem uma característica religiosa, entendeu? Então se eu estou falando de religião, né, aqui nos vendedores de miniatura, isso aqui faz todo sentido estar aqui, entendeu? Para trazer essa questão semântica, né, essa questão do significado de um objeto dentro disso aqui. E também, óbvio, tem questões de pintura, né, que isso aí é meio que um padrão, né, você reconhecer uma pintura e você olhar ela do seu canto superior esquerdo e você fazer a leitura da pintura na diagonal. Então é meio que um artifício, todo pintor, ele sente falta de colocar um peso maior aqui nessa parte de baixo. Sem isso aqui ia ficar meio voando aqui, meio vazio, entendeu? Então, assim... Além de ter essa questão, que eu acho que nem tudo pode ser gratuito, né? Tem toda essa questão do ornamento do que está falando aqui, mas também tem a questão do peso pictórico, né? Para a pintura poder funcionar como pintura. Na 95, debaixo da escada, tem um anjinho segurando o Brasil. Tem algum... Tem. Eu vou pegar o detalhe dela, que o detalhe está bem no começo do livro. Esse é o detalhe. Então, assim, mais uma vez, o anjo, ele
Na verdade, isso aqui tem classes de anjos, né? Isso aqui é um querubim, não é um anjo ainda, né? Então, ele é muito usado, principalmente, né, para ele servir como ornamento. Ele não é um... O anjo, ele tem essa coisa da função dele de aproximar o que é divino para a terra, né? Por exemplo, o anjo Gabriel chegou para Nossa Senhora e falou para ela que ela ia engravidar, né, de Jesus. Então, não só a religião católica, mas algumas outras religiões também usam o anjo como um tipo de... como tipo de meio de comunicação. Mensageiro, exatamente. Esse aqui é um querubim que ele fica mais para ornamentar. Se você for numa igreja barroca, você vai ver muitos querubins, assim, sabe? Então, ele é um ornamento, ele é mais um ornamento do que um mensageiro. E aqui esse ornamento está segurando o país que está escrito milícia, justamente porque os milicianos no Rio de Janeiro, né, como eu falei, ele e algumas igrejas estão trabalhando juntos para dominar, através de força, né, de imposição armada, áreas lá na cidade. Entendeu? Então, não sei se vocês sabem como é que a milícia funciona. Tipo, eles vendem gás, vendem... internet, cobram taxas de comerciantes. Se você não compra, se você não paga, você morre, né? Então, e aí, tudo uma questão de, né, política, eles se relacionarem, né, junto com algumas igrejas que são mal intencionadas para coordenar algum grupo e conseguir votos também. Né? Então, esse anjo está fazendo esse papel, está segurando o país, que tem um mal crescendo, que é a milícia. A gente sabe que tem muitos milicianos que já estão no Senado, que já, né, na Câmara dos Vereadores do Rio, quase a maioria. E aí, esse anjo está mostrando esse país que tem esse mal crescendo dentro do país. Você ia falar? Muito, muito boa, porque aí eu tinha falado dos editais, né? Então, na época, as prefeituras, principalmente aqui do estado de São Paulo, tinham vários editais de arte, assim, Salão de Piracicaba, Salão Artístico de Ribeirão Preto, Santo André, Praia Grande, tinha um monte, assim. E aí era uma coisa bem concorrida, assim, para artistas iniciantes, sabe? Então você mandava seus trabalhos e aí sempre tinha uma banca legal, os jurados legais, assim, que eram curadores importantes, historiadores. E aí você acabava tendo visibilidade só de mandar. Você mandava o seu trabalho, essas pessoas já que estavam ali de jurado já olhavam o seu trabalho. Se você fosse selecionado, era uma alegria total, assim, sabe? Então, muitas pessoas que eu conheço hoje em dia saíram desses editais, entendeu? Então, eu fui ganhei notoriedade por causa dos editais. Eu fui passando em alguns, passando, tipo assim... Não quer dizer que todo edital eu passava. Teve um ano que eu apliquei para 30 editais e não passei nenhum. Assim, foi um ano derrota total, entendeu? Então, enquanto que, pô, teve outros anos que eu passei bastante, sabe? E esses editais estão voltando, né? Então, ficar sempre ligado. Tem muitos editais, São Paulo tem demais, assim. Editais bem importantes, sabe? De arte contemporânea. Então, essa foi... É aí, óbvio, né? Como é que você vive de arte? Você não vive de edital, você vive de mercado. E aí as galerias de arte ficam de olho nas pessoas que passam nesses editais, entendeu? Tipo, quem é essa pessoa que passou ali? Deixa eu ver, entendeu? E aí eu comecei a ser representado por uma galeria no Rio, chama Atena Contemporânea, isso em 2013. Foi o começo de eu começar a pensar e viver de arte, entendeu? A partir do momento que eu comecei a ter esse vínculo com a galeria. E aí depois isso ficou mais forte quando eu comecei a ser representado por uma galeria chamada Nara Rosa, aqui de São Paulo, que já tem um alcance internacional, essa galeria. Então, mas foi através dos editais. Tipo, só um minutinho. O edital de Piracicaba que eu participei, se pegar, a maioria dos artistas que participaram estão... todos por aí, tipo Jaime Laureano, Dalto de Paula, Henrique César, Rodrigo Kays, tipo, dá pra fazer uma exposição dessa galera, imagina,
um edital, assim, tipo de jovens artistas, né? Essa galera tava toda lá. O que mais? É só uma pergunta curtinha. Lá na página 66, a parte lá do Mundo, tem um jornal escrito Gigante enquanto Colônia. Isso. O que tem a ver o um jornal com... Você me pegou porque eu não queria me aprofundar nessa tela, tá? Mas vamos lá. Então, isso aqui, como eu falei, foi na época do golpe, depois teve a prisão do Lula. E eu, né, então eu vou me aprofundar aqui, eu fui contra isso tudo que aconteceu. Então, para mim, tudo isso que aconteceu fez parecer que interesses do Brasil colônia voltasse para o Brasil, né, de domínio de uma classe mais alta, falta de perspectiva para a classe baixa. Então, isso parece que seria o retorno de um Brasil colônia, entendeu? Então, por isso eu coloquei como se fosse uma chamada de uma capa de jornal falando ó, a partir de agora o Brasil vai ser gigante enquanto colônia, entendeu? Esse CUT, ele significa o quê? Esse o quê? Esse CUT? Ah, esse é a Central Única do Trabalhador. O Lula saiu de lá, entendeu? Ele, através dos sindicatos, ele chegou onde chegou. E ele. A CUT é a Central Única do Trabalhador, acho que a CEA é a emissão garantida. Você pode falar um pouquinho mais sobre a página 44? Posso. Deixa eu ver se foi uma que eu me esquivei também. É 44? Ah, eu estou descendo. Ah, tá. Esse trabalho era da época que eu tinha ocupado aquele sítio que tinha uma oficina. E eu comecei a buscar relações entre os animais e objetos que eu achava naquele sítio com essas estruturas metálicas, entendeu? Então, por exemplo, tinha os bois, tinha um porco. Então eu comecei a pegar e fazer... Isso aqui é um projeto para fazer um porco rodar. É uma mesa que está ali, então aqui tem uma estrutura metálica, que tem uma máquina que vai fazer isso subir e descer. Então era na época que eu usava a pintura como projeto, entendeu? Sobre a página 46. Ah, desculpa. Pode falar, vai falar, já chegou. Sobre a página 46. Qual o significado da arte? Eu achei ela muito, muito vaga, não sei. Parece que ela tem um propósito. Então, isso aqui é uma fase de transição, né? Então, assim, parece que essa série anterior, em relação à série que eu começo a falar mais sobre questões específicas da sociedade, parece que tudo isso não faz sentido. Porque enquanto eu estou falando de questões da nossa sociedade, que é bem direta, essa aqui eu estou falando de questões mais metafóricas, do que você acha, do que cada pessoa tem uma percepção sobre esses espaços, essas máquinas que eu estou criando. Isso é uma questão muito relevante dessa pergunta sua, porque hoje em dia, esse tipo de arte é meio que, né, que perdeu a potência. Entendeu? Naquela época, tinha ainda essa questão do uso da metáfora para você falar sobre qualquer coisa. Hoje em dia, a arte está muito ligada ao tema. E isso está muito ligado às questões da nossa sociedade. Não está mais ligada a uma interpretação pessoal, é mais sobre uma questão geral? Então... Olha, eu posso dizer que sim, mas mesmo assim ainda tem essa coisa da interpretação pessoal. Mas essa pergunta foi ótima, tá? Porque... realmente parece que daqui para lá, pô, você está criando máquinas, entendeu? Mas a arte permitia isso na época, mas isso perdeu bastante a potência hoje em dia. Entendeu? E queria saber se você queria que ele mudasse. Porque no começo você tinha feito a caixa só para o tronco ficar em pé. Isso. E depois você quis que ele mudasse. Isso. Então, era para buscar essas relações entre as máquinas e o tronco.
entendeu? Então eu estava buscando assuntos para poder pintar e fazer uma instalação, entendeu? Então isso realmente parece ser muito vago, né? Pô, você está fazendo um tronco seco, rodar, entendeu? Mas a arte permite isso, entendeu? E aí depois, obviamente, eu mesmo senti falta de falar de coisas mais, que eu considero mais importantes. E aí cheguei onde eu cheguei nessa coisa toda que eu expliquei, entendeu? Processo criativo? Ele começa pesquisando os locais. Então, por exemplo, se eu estou aqui na cidade de São Paulo, vou pegar o metrô, igual eu fiz, por exemplo, uma tela da Estação República. Aí eu vou olhando com um olhar atento, né? O que eu estou achando na cidade ali. Pô, vi uma cena maravilhosa da República, descendo uma escada rolante, uma luz que eu acho que poderia ser legal. Peguei aquele espaço para criar um ambiente do vendedor de miniaturas. E aí, muita pesquisa sobre arte de todos os pintores que existiram antes da gente, né? Desde a Idade Média até agora. O que, que esses pintores fizeram, que a maioria era bancada para questões religiosas, né? Então, e usar essas referências dentro, né, da minha narrativa que eu quero colocar lá dentro, entendeu? Então, além de buscar o espaço em si, tem toda uma pesquisa de buscar espaços de outros artistas e ter aquilo tudo arquivado no computador. Eu sempre estou olhando o que eu tenho aqui, o que eu não deixei passar e agora está legal, entendeu? Para eu usar. Então é isso. Por exemplo, eu estava em Ouro Preto fazendo uma pesquisa, fui em todas as igrejas, todos os locais possíveis e tirei foto de tudo, arquivei e aquilo está lá no computador. Eu posso ter, depois de olhar, né, fazer toda aquela revisão da minha viagem, daqui a 2 anos eu posso olhar uma foto e falar assim, caralho, como é que eu deixei passar isso? Entendeu? E aí eu pego aquela foto e faço. Você poderia falar um pouco sobre a arte Esse trabalho se chama O Poder e a Glória do Pecado, que é o seguinte: esse trabalho, os anjos, eles estão fazendo ações humanas e não apenas o trabalho do mensageiro, porque assim, se você imaginar que um anjo é um mensageiro dentro de uma narrativa, né, que é essa narrativa da religião, aqui os anjos já estão fazendo coisas mais humanas, né? Então, eles estão ajudando a criar, como ornamento, a figura do santo, né? Eles estão prendendo e jogando outro anjo, ali eles estão agredindo, então eles estão fazendo coisas que os seres humanos fazem e os seres humanos foram que criaram os anjos, entendeu? Então, é uma... quase que uma... olhar para dentro da história e dizer o que é o anjo em si. O anjo existe? Para muitas pessoas existe, mas ele é um articulador da história, entendeu? E nesse caso ele está fazendo ações humanas. Tá, ótimo. Então, esse trabalho foi que eu comecei com aquele que eu expliquei do Santo Antônio, agredido pelos demônios. Então, foi também de aproximar essas criaturas inventadas pelos pintores lá da Idade Média, né, da Renascença, essas pessoas e colocar no mesmo ambiente pessoas com roupa de hoje em dia, né, nesse caso, essas pessoas aqui, perto desses demônios, né? Então, como eu tinha falado, né,
isso incitar, assim, quais são os demônios que hoje em dia a gente tem que, né, usando o demônio como metáfora, não como uma coisa que realmente vai aparecer aqui do nosso lado, entendeu? Quem são esses demônios que, através das narrativas anteriores, das narrativas, hoje em dia, quem são que a gente tem que enfrentar, entendeu? Então, esse casal está aí, está meio que areio ali acontecendo, mas mal sabe ele que tem vários em volta. Ali. É isso. Professora, você falou alguma coisa? Ah, tá. Gente, desculpa, acho que realmente, na hora que eu estava falando aqui, eu nem virei para lá, assim, então, agora eu tô. Desculpa. Ah, tá da instalação. Beleza. Caramba, desci tudo. Então, eu considero esse trabalho o primeiro trabalho, mesmo que eu falei sobre religião. O primeiro trabalho de pintura foi do abençoado Ranieri, aquele do foguetinho, né, do santo que voava. E esse é o primeiro trabalho que eu usei. Então, assim, ele foi nessa época que eu já comecei a usar alguns elementos de arquitetura para colocar num espaço, né, que o coleguinha ali falou que, né, não faz sentido nenhum, que ele está certo, realmente. Agora, e aqui eu comecei já a usar alguns elementos da arquitetura. E aí, pensando no poder desse arco de ogiva, né, que é esse arco que eu coloquei aqui em cima, na arquitetura, esse arco é muito usado para arquitetura religiosa. Então, ele sempre remete a alguma coisa religiosa, na maioria das vezes, entendeu? Então, eu coloquei ele numa estrutura de andaime para fazer esse embate de uma estrutura de andaime que é simplesmente funcional, não tem nenhum objetivo estético, e colocando o arco de ogiva para ver se isso funcionava e remetesse a alguma arquitetura religiosa. E realmente remete, entendeu? Isso parece uma... Você habitando ali parece que é uma capela, entendeu? Então, em volta dela, porque não tem mais fotos, né? Então, tem... Essas mesmas estruturas góticas aqui, tem aqui na lateral, então por dentro tem aqui como se fosse a nave da igreja, né? Aquele corredorzão que você entra. Então eu consegui, só com o arco de ogiva, que aquela estrutura de andaime que não tem nenhum valor estético, ele funcionasse como uma arquitetura religiosa. Então essa que era a intenção. Esse foi exposto aqui no Centro Cultural São Paulo. Quem não conhece, eu acho que é um lugar que vale muito. Mesmo, e lá é um lugar fantástico. Tem um elemento na página 93 e na 155, uhum. Que é o carinha com o nome. Isso é uma crítica às pessoas, né? Mais uma vez, essa é uma questão política. Então, é a crítica a toda essa questão da liberação das armas pelo uso de pessoas comuns, né, que foi muito divulgada até pelo Bolsonaro, para ele criar, né, um sistema de pessoas e de seguidores para votar nele. E aí eu coloquei de forma agressiva, tipo, você quer que libere a arma? Então pega a sua arma e usa em si, entendeu? Então é isso. Então é bem... Não tá escapando nada. Pode falar. A maioria dos cenários, principalmente internos, onde você faz esse método, a maioria são muito degradados, não tem muito assim, né, de muito, tipo, vou fazer isso. Também, pelo já o seu trabalho sensacional. Obrigadão. Bem, esse aqui é um bom exemplo disso que você falou. O que acontece? Eu, quando comecei a pintar os ambientes, a arquitetura mesmo, mais realistas, eu comecei a ficar muito interessado pela ruína, pelos ambientes em ruína. Exatamente porque me dava uma amplitude pictórica muito grande. Porque, pô, se esse lugar, imagina se essa sala tivesse pintadinha de branco, com um chãozinho maravilhoso. Ia ficar sem graça, entendeu?
Então, para mim, isso, cara, cheio. Aqui provavelmente pegou fogo, né? Então, aqui, pô, teve infiltração e tal. Então, eu comecei, que foi justamente na época que eu comecei a pintar ambientes, eu comecei a me interessar muito por ambientes em ruína. Mas depois eu já voltei a pintar ambientes que não era ruína, tipo assim, metrô, né? Qual? Ah, da sala dos provedores. É, aquele não está em ruína, né? Entendeu? Então, aquele foi um dos primeiros trabalhos que eu pintei sem ser ruína. Né? É isso. Na página 106, tem um nome da. Tá. Isso. E aí, qual é a dúvida? Então, isso aqui é o ambiente da instruções para administração das fazendas, né? Que eu criei um ambiente colonial dentro de uma arquitetura. Então, a senhora do engenho, ela está manipulando um corpo, né? Assim como está sendo manipulado todos os escravizados ali embaixo. Então, é uma questão, né, dessa sociedade da senhora e do senhor do engenho manipulando todo mundo que está ali embaixo. É, então, inclusive, né, se vocês lerem aqui, o Rafael Fonseca, que foi a pessoa que escreveu, ele fala muito sobre essas linhas, entendeu? Que é muito importante, que eu uso ela como artifício para várias coisas na pintura. Não só para chamar atenção de locais da pintura que eu quero que as pessoas olhem, mas também para criar ações de pendurar o dinheiro, pendurar um corpo, entendeu? Então, é um artifício, uma ferramenta para mim. Marcação de terra, exatamente. Então, foi o que eu falei assim, um pouco depois que eu comecei, depois que eu apresentei aquela coisa das máquinas. Hoje em dia, eu acho que o meu principal assunto é a religião, porque, como eu já falei, eu não estou falando mal da religião, eu estou falando de como ela é usada por pessoas perversas, às vezes, para criar um sistema de poder perverso. Né? Se você tinha, antigamente, a igreja que regularizou e usou a escravidão para todos os seus interesses, e hoje em dia você tem políticos, milicianos, aliados a alguns tipos de igreja, você está usando a religião como uma ferramenta de controle da sociedade. Isso. Isso. Isso também está ligado na cristianismo. Sim, é porque, voltando, né, a esse embate religioso que teve quando os escravizados vieram, a cultura iorubá foi literalmente demonizada pela arquitetura, pela igreja católica. E aí eu quis retratar esse embate de um santo europeu com toda essa religiosidade que faz parte da nossa cultura, entendeu? Em todo esse embate que teve, que acontece até hoje, né, de forma muito sistemática e muito intensa. Então, é justamente para mostrar essa junção de dois mundos, de escravizados, que tinham uma religião, de escravagistas, que tinham outra religião, e como isso até hoje se perpetua, né? Finalizando. Tá bom. Mais alguém? Peraí. Já volto com você. Na página 153, mostra um rapaz que se tem refletido alguma coisa. No caso, ele está
Então, esse mesmo rapaz, ele está aqui nesse trabalho, pensando do mesmo jeito. E o nome desse trabalho se chama Olhos Distantes se Camuflam na Paisagem. É como se ele tivesse... Sabe quando você está com o olho parado, assim, mas você está ali meio que assim, dormindo de olho aberto, assim? E ele está... É, exatamente. E aí ele está nessa brisa, assim, tipo, o que está acontecendo, né? Então, ele está, nesse caso, ele está num espaço bem religioso, que eu já expliquei aquela coisa do país mestiço, né? E no outro, não. No outro, ele está simplesmente pensando na vida, entendeu? Vai você ver depois. Sim, olha, isso é uma coisa que na época já tinham pessoas fazendo, mas hoje em dia tem mais. Hoje em dia tá acontecendo bastante. E tá tendo até um tipo de valorização pelas pessoas pretas às religiões de matriz africana. Uhum. Dos Brasis, né? Exatamente. E ali é uma exposição de artistas pretos, entendeu? Então tem muita, muita coisa de religião africana ali. Bem, a minha intenção com isso são várias coisas. Trazer toda essa... Trazer todo esse embate do Brasil colônia, né, de uma população escravizada que veio para cá, que tinha uma outra religião, e que sofre preconceitos até hoje. Por exemplo, o trabalho aproximação forçada. Quando eu pintei o trabalho Aproximação Forçada, que fala sobre esse trabalho aqui, que fala sobre essa junção, né? Tem um altar de candomblé aqui, e aqui tem os santos católicos. Fala essa junção e desse problema que foi, porque na época, vereadores estavam tentando discriminar, né? Criminalizar cultos religiosos africanos. E teve algum tipo de... que você colocou um original mesmo, duas obras diferentes, teve algum tipo de que você tem escolhido isso? Tem uma questão... eu acho ele um orixá muito... Pelo que eu já li dele, então... Eu acho ele um orixá muito potente, assim, sabe? Então... Ele é um orixá da saúde, sabe? Que cuida da saúde. Exato. Então ele é um orixá, e a própria vestimenta dele, rapidamente esse orixá, entendeu? Enquanto outros orixás não são tão óbvios assim, que aquele personagem é um orixá. Ah, tá. Esse trabalho... Obrigado, gente. Essa é uma pintura que fala sobre questões indígenas. Esse meio aqui fala de todas essas questões da fronteira que tem no Brasil e a população indígena que tem lá. Então eu uso essa arquitetura que fala muito sobre essas questões indígenas, que usa a linguagem indígena, para falar sobre problemas
que a população indígena também tem. Entendeu?